Pra ficar maneiro, crepelícia no seu prato. Crepelícia, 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 crepelícia. Delícia, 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 delícia. Crepelícia, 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 crepelícia. Com preços e promoções ótimos para você e sua família, estão aqui aguardando vocês. Foram passear além das montanhas para brincar. Patim nada. O negócio agora é prepara que agora é hora da livraria da esquina que vende e arrasa. Venha conferir.